Verão, calor, pouca roupa, todo mundo se divertindo muito, piscina. E daí a gente está com um tema que tem tudo a ver com o verão, que é os segredos da mamãe de biquíni. Eu sou a doutora Cristiane, Soncino, estou aqui com a minha colega a doutora Gisela Garcia e hoje, Gis, tema especial, convidada mais que especial, não é verdade? Cris, convidada mais do que especial, e ela fala muito do que a gente vem trazendo há muito tempo, uhum. que é uma verdade dentro da rede social, né? É, nada muito de fantasiar nada Nem muito, fake nada nem fake, fake é, e é tão gostoso estar tá com ela aqui é tão real a gente sempre Sim. tem um bate-papo antes né Cris é. e a gente descobriu que a gente veio na mesma paleta é de cores é a mesma energia todo sem mundo sem querer uma energia muito boa sem e na mesma, pauta sem combinar pauta é, né? sem combinar e, pauta e tudo muito dentro do que a gente acredita como verdade é. então trazer Amá, Balão, oi, Mar, tudo bem? Oi, gente. Primeiramente, obrigada pelo convite. É um prazer. Eu amo conversar, né? Sobre a minha história. Falar um pouco, eu amo falar, vocês vão perceber. Acho que já perceberam, né? A gente teve um bate-papo aí que a gente já começou a falar. Então, primeiramente, muito obrigada pelo convite. Estou muito feliz em fazer parte desse projeto de vocês. Legal, Má. Má, a gente sempre fala muito aqui. Sobre verdades, assim, né? Então, a, quando me apresentaram ó, o seu perfil do Instagram, foi numa fase que eu tava também na maternidade. E no começo, então eu falava assim: ah, não, gente, não, é, não vai dar, não vou conseguir chegar num corpo legal. Não, agora que eu sou mãe, não dá. Porque parece que a gente sempre tem uma desculpa. A gente se auto-sabota. A, é, a gente fica ancorada no que aquilo. Não, tudo bem. Agora eu sou mãe, minha filha tem um aninho, então tudo bem de eu estar assim. Eu não vou conseguir. E aí uma amiga falou assim, mas você já viu a Mabalã? Eu falei não. Ela falou de uma mãe de biquíni. Falei não, mas aquilo será que é real? É. Aí essa amiga falou assim, é real. Ela mostra lá. Ela é muito verdadeira. É ela mesmo. É ela, é. ela é. mesmo. Mostra. E é mesmo. É e uma é fase mesmo. que não tinha tanto esse, é, é, tantos perfis de Instagram, não era tão marketing, né? Eram as corajosas mesmo, né? É, Gi, Eu posso falar que eu comecei numa época que, inclusive, isso era muito criticado, né? Eu fui muito criticada pela minha família. Quando eu comecei a levar realmente como um trabalho, porque falavam isso não é trabalho. Então, foi uma época que isso não era muito comum. E eu sou pioneira nesse segmento aqui em Ribeirão Preto. Uhum. Em, falando de saúde, falando de maternidade, eu fui pioneira. Então, foi muito falado, né, mamãe de biquíni, porque todo mundo falava de moda, né? Uhum. O Instagram era moda, o blog era moda eram poucas que falava realmente, né, no estilo de vida, de saúde, de estética, que é uma consequência, por mais que a gente não bata nessa técnica, é consequência, né, de um corpo saudável. Então, por isso que todo mundo falava muito. E eu sempre priorizei desde o início até hoje a verdade. Eu sou muito verdade. Eu sou o que as pessoas vêm. E hoje é o que eu mais escuto quando eu recebo seguidoras na minha loja. Nossa, você é você mesmo. Você fala desse jeito mesmo, o jeito que você é. Então, assim, essa sou eu. Se fosse para eu criar uma personagem, por isso que não Foi muito engraçado, gente. Teve uma fase na minha vida que queriam separar a mamãe de biquíni da Mariana Balan. Eu falei, como? Não existe. A Mariana Balan é a mamãe de biquíni. Não existem duas pessoas, não é um personagem, é real minha, minha vida. Como que eu vou separar isso? Uhum. E foi na época que eu tinha uma assessoria, né? Que eles queriam trazer o meu nome mais a forte e deixar um pouco a mamãe de biquíni. Eu falei, não, gente, não existe isso. A Mariana Balan é a mamãe de biquíni. Não, não tem duas. Então eu não consigo. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer tudo o que eu faço. Não tem como! É, e é engraçado que eu tinha uma noção diferente. Eu achei que primeiro você tivesse a mamãe de biquíni, uma loja de biquíni, loja, e é. se empreendesse nessa área, e que depois veio a ser a mamãe de biquíni. Mas não, né? Não. Você trouxe a tua verdade, e aí você quis trazer depois esse, esse lado empreendedor para. Gente, seu tudo perfil. na minha vida. Tudo começou com uma brincadeira. O Instagram, ele começou como uma brincadeira, como um projeto para incentivar outras mães a colocarem um biquíni, de uma forma figurativa, tá, gente? É você se amando. Brincando, não tinha pretensão nenhuma de trabalhar, não tinha pretensão nenhuma de continuar com isso. E a loja foi a mesma forma. Foi numa brincadeira durante a pandemia, brincadeira, durante a pandemia onde eu tava fazendo um bazar das minhas peças, que eu falei, nossa, eu acho que eu gosto de vender. Se eu vendo para todo mundo, por que, que eu não vou vender para mim, é. né? Uhum. Por que não? E aí foi aonde na época nasceu a mamãe de Biquíni Store, né? Hoje é a mamãe de Biquíni Boutique. Hoje a gente tem uma outra versão porque passou, né, do online para loja física. Então também tem toda uma história aí dentro da loja. E hoje sim, é a mamãe de Biquíni. Loja e a mamãe de biquíni, influenciadora dentro do Instagram, mostrando, tentando mostrar um pouco da minha rotina. Eu confesso que hoje eu mostro menos, mas eu faço tudo muito igual. Quem me conhece sabe. Uhum. Todos os dias eu acordo, tenho minha rotina, né? A hora que eu levanto, tanto de uh, religioso, que eu tenho as minhas crenças, quanto de. Uh, suplementos, aí depois eu vou para academia. Então, a minha rotina, eu falo que às vezes eu não mostro porque eu falo, ah, às vezes é chato, né? As pessoas estão vendo isso há oito anos. Porque uhum. é a minha rotina todos os dias iguais. assim, eu amo a rotina, eu amo ter esse estilo de vida. É, mas é porque você mostra que é possível, é. né? É, Às como vezes é que a gente fala, não Come fica, é, como fica como só na começou? academia. Nossa, é. ela tem um corpo mega legal. É. Ela fica só na academia. Não, você empreende, você é mãe. Imagina, gente, a academia é 40 minutos estourando por dia, tá? Assim, acordo meu marido. Né? Porque lá em casa eu acordo acordo primeiro, faço o meu ritual né, de shots e tudo mais. Aí eu faço o meu ritual de oração, que pra mim é primordial. E aí eu acordo minha filha, tiro ela da cama, uhum. levo ela pra escola. No que eu tô saindo pra levar ela na escola, acordo o Mário. Acordo, falei, estou indo levar a Mona na escola, levanto. Muitas vezes a gente vai pra academia perto de umas oito horas já, né? Porque até eu levar, trazer. E nove horas eu já tenho compromisso. Então, assim, ó, é academia realmente. Eu faço. Gente, eu acho que às vezes até sou antissocial na academia. Porque eu ponho o meu fone de ouvido. Eu vou começar a assim, ser antissocial é. na academia. Então, é só é tudo é agora. Foco, é por quê? É. As pessoas já sabem que eu não gosto de conversar. Uhum. Porque é eu, fofo, tenho né? uhum. não, eu tenho pouco tempo. Não é? Eu tenho pouco tempo. Ah, às vezes quando eu termino, se a gente tem um tempo maior, eu até interajo ali, converso com todo mundo, cumprimento todo mundo. Mas eu não fico batendo papo, gente, porque eu tenho 40 minutos, às vezes, só pra treinar. Porque eu tenho que chegar em casa, tomar banho, comer. Me arrumar e sair sair pra viver o dia, porque eu não volto mais pra casa, que nem uhum. hoje. Eu saí, era nove e meia de casa. Nisso eu já fui pra loja, já fui no médico, já fiz uma outra reunião, tô aqui gravando, tenho uma reunião às cinco horas, tenho que buscar minha filha às seis horas, sabe? Então não tenho, eu não tenho esse tempo de voltar. E, gente, todos os dias, meu dia, assim, ó, é 220, assim, ó, sempre tô atrasada, sempre tô correndo, sempre tô fazendo. E é uma coisa, eu. Parei de me auto-sabotar. Aí, nesses dias, é muito engraçado que eu coloquei no Instagram sobre isso. Uhum. Que você me falou, ai, não, não é possível, porque a gente se torna mãe. Quanto que você, no seu dia, vocês se auto-sabotam? Eu, muito. Porque teve esses dias, eu cheguei na academia e eu estava me auto-sabotando. Uhum. Olhei, eu estava muito cansada, muito cansada. Foi uma semana que eu fiz liquidação na loja. Eu Tava saindo nove horas da noite da loja, nove e meia. Uhum. Acordei no outro dia, cheguei na academia, que a academia lotada. Eu falei, Ai, não, vou lá fazer um cardio rapidinho, 20 minutinhos, só. Cansada, sabe? Uhum. Aí o personal que me acompanha olhou para mim, porque ele faz minha planilha de treino Ele falou, você não vai treinar? Eu falei, Ai, não, Dani. Cansada, vou fazer um card, tá muito cheio. O que, ca... que tá cheio, Mariana. Vai, pede para revezar. Faz aí, você vai fazer seu treino. Não, não vai fazer card, não. Você vai fazer seu treino. Porque ali no quarto você é engana, né? Uhum. Resumo: já que eu peguei pra fazer, vou fazer bem feito. Uhum. Gente, 40 minutos, treinei. Maravilhosa. Tava me sentindo extremamente bem depois, muito mais disposta. Uhum. E eu falando, olha isso, eu ia me auto-sabotar, dando a desculpa que a academia tava cheia. Não. É, mas é isso. Às vezes eu falo, a gente fala muito disso aqui, né, Cris? A gente já teve convidados que a gente Sim. falou isso assim: não, eu tô cansada, eu não vou fazer. Não, eu tô triste, eu posso comer. Não. E isso é muito. A gente faz muito isso. Muito, assim, muito. E, e o que eu vejo muito de você é que você tem uma rotina, né? Você tem. Gente, tem. eu amo rotina. Até quando eu estou viajando tem rotina. Eu acho que a rotina ela é primordial para a gente conseguir ter uma vida Saudável. Uhum. Porque não dá para você fazer tudo jogado. Você tem que planejar o que você vai comer, o que você vai levar. Eu tô ali na minha bolsa, tem a minha castanha e tem meu whey com uma aveia. Que é o que eu preciso comer na parte da tarde. Por quê? Porque é isso, né? Que eu preciso comer. Uhum. Se eu não, se eu não trazer, o que, que vai acontecer? Eu tô com fome, vou parar ali em qualquer lugar, vou comer uma besteira. Uhum. Ou não vou comer, que é o que eu Ou normalmente não eu faço. É. Não como nada. E aí, quando você chega em casa, tá morrendo de fome, aí você come desconta. Mais. É. Uhum. Então, gente, rotina, planejamento é a base de tudo. Uhum. Eu falho? É óbvio. É óbvio. Falho muito. Mas o importante é você não deixar a sua falha virar uma rotina. Uhum. E falar assim: ai, ah, não, já que eu falhei segunda-feira, não, não vou voltar a terça, não. Ah, semana que vem eu volto. Não. Não. Você falhou hoje, tomou um e vinho. E compensa, não dá pra compensar. Não pra compensar. Falha hoje, compensa gente, no dia seguinte. Compensa e outra Sim. coisa, melhor do que compensar, porque às vezes é difícil você uhum. compensar. É uhum. você voltar pro certo. É. Se voltar pro certo, já tá. Só, você já tá Ódio. na frente. É. Porque muitas vezes a gente posterga, né? Ah, não, então. Ai, já errei, hoje é quarta, né? Já errei. Uhum. Ah, então vamos deixar, né? Semana que vem, já é quinta. É. Não! E assim, torna. É. O erro realmente uma exceção. E não se culpe. Não fica, nossa, pelo amor de Deus, errei. Nossa, não, gente. Bola pra frente. e Tudo isso traz coisa negativa e isso tudo prejudica a gente. Não tem que fazer isso de uma forma tão pesada, né? As pessoas fazem a alimentação saudável, o treino, de uma forma pesada. Uma Eu sempre falei em todos os meus projetos, você tem que se descobrir. Uhum. Você só vai ter sucesso na sua vida saudável quando você se descobrir. Dentro do que é possível para você e dentro da sua rotina, sem se auto-sabotar... Ah, eu não gosto de musculação. Tudo bem, mas o que, que você gosta? Uhum. Ah, eu gosto de dançar. Vai lá, dança três vezes por semana. Uhum. Ah, eu gosto de fazer uma caminhada Que a minha amiga na, no parque. Vai e faz. Descobre o que você gosta e torne isso uma verdade para você. Não se compara. Uhum. Eu tenho sempre tomei muito cuidado com essa exposição de corpo, de, de rotina, de, de tudo. Isso lá atrás, mas eu sempre tive esse cuidado por causa de comparação, você se comparar comigo. A Mariana uhum. tem um estilo de vida, uhum. a Gi tem outro, a Cris tem outro. Então não se compara. E é o que a gente sofre muito hoje, né? É. Com essa mídia social tão falsa, tão mentirosa. Nossa, ela acabou de ter nenê e tá com essa barriga. Mas peraí, uhum. vamos puxar a rotina dela. Ela tem babá, ela tem uma pessoa dentro da casa dela fazendo massagem, ela tem quem cozinha a alimentação dela, ela não precisa... Ou ah. como que era antes do parto. Eu acho que o, o corpo, toda a musculatura, pele antes do parto influencia muito. E né? a rotina. É. É. O que a gente não pode usar também é de desculpa o outro, ah ela tem isso só porque ela tem toda essa estrutura uhum. não então vamos fazer a minha o que está dentro é. do meu para eu evoluir para eu melhorar é uma você sabe que eu não me comparo mas eu gosto de seguir porque me inspira me é. dá é. mais não. coragem não, então não. Me ensine, aí a gente está é. falando de uma outro segmento é se é. você se inspirar é isso que eu sempre tentei trazer para é caminho, pessoas né? que é possível você ter o que eu tenho Uhum. dentro das suas condições a gente tá falando aí de você não se comparar é a pessoa não se auto-sabotar comparando. É. É. não vou ter o que ela tem do a jeito gente que ela tem. É, e, e aí a eu gente não vou fala fazer muito disso é. aqui é, todos os nossos convidados foram pessoas que vieram para inspirar eu acho que nos inspiraram é. até agora Foi. É. mas para inspirar pessoas também pessoas muito verdadeiras assim como você então me inspira também muito assim eu me inspiro em várias pessoas é, é óbvio você está falando é. assim a gente está batendo um papo aqui nossa eu tô assim pensando assim Poxa legal olha eu vou trazer isso para mim sabe eu vou trazer vou tentar trazer isso para mim porque eu tô nessa fase em que eu comecei um ano cansada. a gente tá é, tenta conversado conversando sobre isso, sobre isso sobre né, cansaço, né cansaço, fiz, a gente tá é. numa rotina muito corrida Sim. e a gente acaba deixando é, a nossa rotina pessoal de atividade física de alimentação saudável tudo para depois em prol do trabalho de colocar o trabalho na, na frente de tudo. É. Eu sinto que cheguei, comecei o ano de novo sem descansar. Toda vez eu falo assim, não, agora eu vou começar esse ano e vou me cuidar. E aí não você consegui ainda, porque é. eu tô me auto -sabotando. É. Quando você fez essa pergunta, eu acho que causou muito para mim, eu acho que para você também, né, Cris? É. Porque às vezes a gente conversa, a Cris fala, não, nossa, hoje é o dia da minha academia. Ela fala, não, mas tudo bem, eu desmarco para é, a gente fazer tal compromisso. A gente bem. cancela, é. a gente às vezes cancela o por causa do trabalho. É. Então acho que é uma mensagem para colocar assim, é. não, o, o a minha rotina de academia, de cuidado com a minha saúde também é prioridade. Não é só o meu trabalho a minha prioridade. E a gente faz isso, né, é. Cris? É. Gente, é o um simples fato que põe na balança. Se eu não tiver uma saúde, como que eu vou fazer o meu trabalho? Exatamente. Por isso que eu tentei sempre, no meu Instagram, quem me acompanha, não falar de estética. Porque uhum. a estética é consequência. Nossa, mas você tem um corpo lindo. Tudo bem, mas eu me alimento saudável. Eu erro, erro, falei aqui. Eu como minhas coisas que eu gosto, eu tomo meu vinho, porque eu sou humana, né? O vinho é bom. O vinho e a gente dentro, tem que ter um equilíbrio é. de vida, né? É. Sim. Mas eu, todos os dias, eu tô na minha academia... Eu faço minha faço a minha parte. É, a gente chama de estética, saúde estética integrativa, né? É. É. Esse cuidado com a saúde física, mental, espiritual. É o biopsicossocial, né? Que é o preconizado pela Organização Mundial de Saúde. então, é, E não uma estética, quando ela fala assim: Ah, não vou falar, não é estética. Não aquela estética fútil, que todo mundo tem que ter a testa travada, todo uhum. mundo tem que ter a boca grande, todo mundo tem que ter, né, o Aquele nariz, padrão, é, né, de beleza que foi tudo implementado. tudo boneco, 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 todo mundo parecido, mas isso de, quando ela fala assim, ah, se eu não tiver saúde, como eu trabalho, né, se eu não tiver bem, como eu trabalho, então... Entra nisso. É. e como ela fala estética é uma consequência o belo estar belo estar bonito dentro da sua possibilidade genética é uma consequência é né? é uma consequência cada um tem o seu é. sabe eu e... costumo usar a frase assim não existe pele bonita sem saúde interna é. não existe não existe eu tenho uma linha de cosméticos e muitas pessoas esperam demais dos dela e eu falo, não adianta. Mas você se alimenta bem? Você, você toma água? Exato, é. como você descansa, é que a rotina, é. né? Você fuma, você dorme, você. Né? É tudo isso, né? Sabe é. que eu sou farmacêutica? E você a crise... sai que eu também tenho essa faculdade. Então, né? eu ia te falar agora, é. que eu descobri que você é farmacêutica, é. os segredos é. da mária. É. É. A Cris é físio. É. Uhum. E aí a gente começou esse canal porque a gente queria trazer essas verdades, realmente. Mostrar que a gente, que nós somos pessoas. Que trabalhamos nessa área e priorizamos algumas coisas, como saúde, como beleza, como a gente prioriza. A mulher tem que se sentir bem Sim. bonita, o homem tem que se sentir é. bem e a e mulher bonito. só vai conseguir ser amada se ela estiver se amando. Exato, então assim, a gente te vê hoje uma mulher muito bonita, obrigada. dentro de, de um padrão seu, Sim. quer dizer, a sua beleza está muito natural e você está muito bonita. É, é. Ai, né? Obrigada, a gente, já porque feliz. mostra a saúde. É. Né? Mostra que é. você é. se preocupa primeiro com a saúde. A gente e sabe a claro, estética é importante. É. Mas, mas a estética, hum... principalmente hoje, se você me fala assim, Mari, que tratamento estético você faz hoje? Ai, ah, eu queria saber. Apenas drenagem. <laughs> é. Gente, hoje o que eu faço de estético corporal? Às vezes, né, eu vou na Luma que faço aquele lipofit que é mais para textura de pele, né? Estímulo de colágeno, uhum. faço ali um pacote, outro. Mas o que eu não abro mão, esteticamente falando de tratamento, é minha drenagem duas vezes por semana. Uhum. Que eu acho que isso muda é, realmente a, a fisiologia do organismo, ela realmente ajuda, né? Os, os líquidos ótimo, circularem, a né? Muito, né? É, uhum. E só faço botox. No tempo normal sim, e me coito em casa, uhum. né? Uhum. Sou a louca. Fiz farmácia minha faculdade. Eu fiz porque quando eu era novinha, eu tinha um sonho de desenvolver uma linha de cosméticos. Opa! Ah, ah, lá, vamos vamos lá, junto, é. então. Você acredita? É. O sonho ainda pode continuar. Ah, é. Ainda é. E trabalhar. era meu sonho. É. E eu falava assim, gente, meu sonho é ter uma linha minha. aí claro que quando você entra na faculdade a gente sabe que não é tão uhum. fácil assim não, né não, E aí na época eu casei muito nova me desmotivei e aí foi indo né um caminho diferente mas eu amo essa área e eu priorizo eu sei que não é uma realidade para todo mundo mas são prioridades e a Mariana sempre priorizou ter acompanhamentos médicos uhum. então eu sempre tenho uma nutricionista me acompanhando não vou todo mês não vou mas a cada seis meses a cada quatro meses eu passo por uma consulta para uhum. saber onde que eu estou errando muito o que, que eu posso melhorar se existe alguma é, algum né alguma coisa nova que a gente pode testar realmente de tratamento de então eu sempre tenho um um médico ou seja um Endócrino ou um nutrólogo, ou agora que nem eu tenho a doutora, a minha ginecologista, que ela é ginecologista é, integrativa, uhum, então ela olha um geral para saber se está tudo certo com os meus hormônios, para saber. Porque, gente, se a máquina aqui dentro não tá funcionando, é, exato, é. não vai tem dar energia para isso. É. Aí não vai adiantar eu treinar, não vai adiantar. Então, eu gosto, repito, eu sei que não é uma, uma realidade para todos, mas, por exemplo, minha ginecologista de saúde integrativa, ela é do meu plano de saúde. Não é nada fora do comum, uhum. nada de absurdo. Já fiz muito acompanhamento, né, com médicos e tudo, mais. mas cada vez mais eu venho buscando o mais natural, o mais real, o mais fácil. Antes não era assim, não era. Mas eu entendo que antes eu mostrava para todo mundo que eu ia no endócrino, que eu fazia isso, que eu fazia aquilo, que às vezes é um pouco mais difícil. Uhum. Eu entendo, isso custa dinheiro, isso, né, é tudo. Então, cada vez mais eu tento trazer o natural, o que é fácil, uhum. e que, querendo ou não é mais fácil acesso a todos. E que uhum. traz um excelente resultado. A partir do momento que você entende que sua alimentação saudável, seu, seu, seus hormônios, tudo estiver funcionando, o resto é fácil. É. É. Quando vocês falam em sabotagem, autossabotagem, às vezes a mulher está tão cansada de trabalhar, da rotina, e ela está realmente cansada. Ela está é. com déficit igual ela. Eu, eu, eu vou no endócrino, eu vou na GO. Então, às vezes, está com déficit de vitamina, de minerais, Exato, precisa é suplementar, precisa regrar o hormônio. Então, acho que o que ela faz é realmente uma saúde consciente, né? É. Uhum. Ter um profissional da saúde capacitado para fazer o diagnóstico, identificar aonde pode começar o desequilíbrio. Porque quanto antes se identifica alguma disfunção. Ou até mesmo, é, a gente fala muito assim, onde você faz um exame de sangue, é, você está dentro dos valores de referência, mas o médico integrativo, o médico especialista, realmente, é... ele já sabe que aquele valor de referência... Mas, às vezes para sua realidade, para sua é... idade, para sua fase então, hormonal... Isso, às e... vezes ele já desconfia que você já precisa fazer alguma coisa preventiva, né? Eu sempre tô fazendo, gente, e eu até coloquei minha mãe nesse ritmo. Uhum, uhum. Eu levo minha mãe uma vez por ano para fazer esse tipo de, minha mãe tem 73 anos, para fazer esse tipo de acompanhamento. Ela tava faltando zinco, tava faltando ah, um monte de Deus. coisa, tava com ferro baixo. Por isso que ela ficava desanimada, uhum. meio depressa. Ela fala, ela fala: "Mari, depois que eu comecei, todo mundo fala sempre dos meus manipulados, só que são muito para mim, uhum. né? O que eu mas ela fala, depois que eu comecei com os meus manipulados, nossa, eu tenho outro estilo é, de vida. É, eu tenho uhum. Então, é, eu falo, gente, uma pessoa de 73 anos falando isso. Então, aonde que está o erro? É. Em a gente auto-sabotar e não marcar o médico. Isso, isso. Auto-sabotar pode ser a não iniciativa Exato. de criar uma agenda... De é. visita aos profissionais da saúde. Isso é, pode ser autossabotagem. E né? assim, não precisa ser todo mês, né? Aquela coisa Sim. louca. Não, vai lá, faz, ah, precisa, falta daqui três meses e vai fazendo ajuste. Gente, o que eu vejo de mulheres reclamando de cansaço. Isso. Aí eu pergunto para falou assim: você tem algum acompanhamento médico? Hum. Ai, não, eu tô ótima. Minha saúde tá maravilhosa, eu não tenho dor. Uhum. Não, é. mas calma, gente. Só de você estar muito cansada, pode estar te faltando uma vitamina D. É. É. Então, ah, não, mas eu tomo sol. Eu falei, mas quem disse que você absorve vitamina C D no, no sol que você está tomando? Uhum. Então, assim, eu falo que depois que eu entendi o que é saúde, que eu tenho uma diferença, né? Que eu estava contando para vocês, que até muitas pessoas conhecem minha história, mas existe uma Mariana antes da Mona Lisa e uma depois. A Mariana antes da Mona Lisa, ela não entendia o que era saúde, ela queria estética. Ela queria uhum. supostamente o corpo perfeito. Uhum. Depois que a Mona Lisa nasceu, eu entendi que a estética era uma consequência de uma saúde boa. Uhum. E Eu não precisava de tanta neurose, eu podia ter o equilíbrio. Uhum. Né? Ah, teve, teve, a Mariana teve o projeto de tirar o açúcar, a Mariana teve o projeto de tirar a bebida alcoólica, né? Mas realmente, porque isso são coisas ruins para o nosso organismo. A gente fala de ter um equilíbrio e consumir porque é humanamente impossível a pessoa tirar algumas coisas 100% da sua vida. Porque às vezes é um momento de confraternização com o marido, com uma uhum. amiga. É comer um doce. Não tô falando de... Sabe? Então, a gente entende que tem que ter esse equilíbrio. Uhum. Mas são coisas que fazem mal. Mas eu fui com o passar dos anos encontrando a fórmula perfeita para mim. Uhum. Para mim. Pode ser que para vocês não funcione, para você que está assistindo, não funcione. Mas que inspirou ah. inspira muitas mulheres, inspira, né, gente? Porque sim. esse momento da maternidade e talvez a possibilidade de pós-parto é, ter uma, um foco aí nesse cuidado de saúde integral, eu acho que, que é muito inspirador. E para quem não teve filho também, porque às vezes o momento. Eu, eu, eu acho o biquíni muito simbólico. É sabe? muito simbólico, 100%. Ele pode ser o pós-parto, ele pode ser um pós-luto, ele pode ser um pós-separação, que também pode ser luto Sim. ou não. Ele Fases, fases diferentes da mulher, onde ela decide colocar um biquíni. Né? É a fase que ela decide olhar para ela. Uhum. Falar, eu estou olhando para mim, eu estou cuidando de mim, é. uhum. eu estou né, querendo me amar. Porque é o que eu falei ali no começo: se a gente não se amar, se a gente não tirar um tempo para nós, quem que nós vamos ser para os nossos filhos? Uhum. Sabe uma coisa engraçada? Eu falei para vocês ali fora que o meu Instagram sempre foi de maternidade e vida saudável. Mas na verdade eu nunca trouxe o assunto maternidade à tona porque eu acho muito delicado. Uhum. Eu coloquei a Mona Lisa na escolinha com oito meses. Aí vocês me perguntam você trabalhava fora? Não Ficava dentro de casa Eu vivia para ela Mas eu decidi Quando ela tava com oito meses E nem foi quando começou o projeto não okay. Tá? O projeto começou Ela tinha um ano e três meses Que eu precisava de um tempo pra mim não estou aqui, gente, pelo amor de Deus, julgando, tá? Quem decide uhum. ficar integralmente para os filhos. Não é isso. Estou falando que a Mariana decidiu olhar para ela. Eu estava enlouquecendo. Eu estava vivendo uma rotina que eu vivia 100% para ela. Uhum. E é. para as mulheres não se culparem se, se se é. sentem assim. Quem né? precisa colocar o filho na escola porque tem que trabalhar. Porque tem que trabalhar. Então, por ou... que você é. não pode colocar é. seu filho na escola e trabalhar e deixar ele... Mais meia hora ali, modo de dizer, né? E uhum. cuidar de você. Fazer é. uma atividade física dentro da sua casa. A mãe se culpa é. muito, ah, né? nasce o filho, é. nasce a culpa, né? É, é. <laughs> é. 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 Não é? é? Nasce o filho, é. nasce a culpa. É. É. Toda vez que você... Ah, sabe? A Monalisa nasceu, vamos falar um pouquinho da maternidade. Veio, ela dormia no quarto dela, né? Sempre fui, sempre tentei fazer o certo, ele... De dormir, né? Porque se for falar de alimentação, a minha filha tomou chá quando saiu da maternidade. Então, não vou entrar nisso aqui, não. Mas aí eu comecei a trabalhar com Instagram. A Annalisa dormia no quarto dela. Aí chegou um em que eu trabalhei muito, eu falei para vocês. Uhum. Era muito, muito. Eu saía muito cedo de casa e voltava às vezes muito tarde. E ela dormindo. Eu comecei a tirar ela da cama dela, colocar na minha, pela culpa de não ficar com ela. Hum. Então, nasceu uma culpa, ai, ah, eu não fico com a minha filha. E colocava ela na minha cama, e aí eu conduzia ela a dormir comigo. Então, assim, é a história da culpa, né? A gente uhum. sempre se culpa, e não precisava disso. Que não era ela dormir é. comigo, ou não, que ia mudar alguma coisa. Uhum. Então, a gente se culpa o tempo todo. O que eu tento mostrar no meu Instagram é pra gente não se culpar em nenhuma circunstância. Ah, você quer que ela dorme com você? Tudo bem. Você quer pôr ela na escola? Tudo bem. Você não quer? Tô tudo bem também. Mas prioriza você. Uhum. Tudo tem que ser mais leve, né? Tudo. Tudo, tudo tem gente. que ser mais leve. A gente pesa muito as coisas, né? É, é. Existe na vida um momento de virada de chave, que a gente chama, que eu, que eu acho assim. O momento que você não tá bem, que nada tá bem, e que você precisa falar, não, eu preciso. Virada chave. Por isso que eu acho que o biquíni é simbólico. É isso. É. Virada de chave. É uma é, é porque é. é aceitação, né? Sim, também. Autoaceitação. Autoaceitação. É. E aí você, eu vejo muito de você assim, que você é muito decidida, assim. Você tem definido o que você quer para você, como você conduz a sua vida, a sua carreira, né? E isso é muito legal. Isso é muito inspirador. E a gente quer saber mais um pouco dessa virada de chave, é... mas eu acho que vai ter que ficar para o próximo episódio. Porque será que ela foi sempre assim? E é, o, o tema nosso vai ser, né? Os segredos é... da mamãe de biquíni. Eu acho que ela, ela vai contar um pouco Sim, mais, é. mas eu acho que vai ter que ficar para a próxima terça, né? Com então, certeza. gente, aguardem. Teremos mais segredos aí dessa minha história. Dizem vocês que é uma história inspiradora, então. Agora Já me inspirou. Você, né? <laughs> Será que ela sempre foi assim? É isso que a gente vai saber, tá? No próximo episódio, na próxima terça. E eu gostaria de convidar você para curtir, compartilhar com mulheres, com pessoas que você tenha certeza ou acha que é, precisa de uma musa inspiradora, de saúde, de beleza, de força. E esse foi o nosso Beleza na Lata. De hoje. Até a próxima terça. Até a um próxima, grande abraço, gente. Beijo. até mais. Tchau, tchau. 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 tchau.